Me fala uma coisa, o que vale mais, coisas ou experiências? Eu sou a Renunes, uma apaixonada por experiências. E hoje, gente, eu tô aqui pra te trazer um dia que vai ser diferentão e você vai vivenciar isso comigo. Pois bem, gente, estou no Egito, no Cairo, e eu vim encontrar uma amiga Raíssa que está morando aqui. E nós, duas mulheres, estamos rodando o Egito juntas. Bom, hoje a gente vai rodar o Cairo, conhecer mais dessa cidade, dessa cultura, e mais tarde a gente vai viajar de ônibus por aqui. Vamos com a gente? Então fica até o fim, porque esse dia promete. Vem! E agora é uma hora que eu sou apaixonada, que é a hora do café da manhã de hotel. Bom, estamos aqui no Barceló, que é esse hotel aqui em Giza, tá? Que é do lado do Cairo, mais perto das pirâmides. Café da manhã bem gostoso. Vem ver comigo. Ó, eu peguei esse pãozinho que parece um pita, mas a farinha dele é diferente, é quase um chapate. Omelete, que eles fazem do jeito que a gente quiser. A Rá também tá no pãozinho com omelete. Bom dia, Rá! Que carinha de sono, amiga! Hoje a gente dormiu bastante, né? Aqui, gente, é o lugar onde sai, ó, o ovinho maravilhoso. Gente, comida tem de tudo, ó. Eu não vou abrir por conta deste momento que estamos vivendo, que é deselegante, né? E adivinha só o que temos aqui, aquele mundo do paraíso do pão. E hoje eu acabei pegando também o pãozinho doce. Aquele ali, ó, com chocolatinho. Pra cá, frutas. Ah, e a tâmara. Lembra que eu mostrei pra vocês ontem? Olha a tâmara natural que a gente ganhou um monte. Vamos comer juntos. Hello! My name is Morgan. Thank you. I'm in love with the breakfast. Thank you. Olá, estamos agora no Museu da Civilização. Sim, Museu da Civilização aqui no Egito, para entender como tudo começou, para ver todos aqueles faraós, inclusive a minha faraó preferida, Hatshepsut, eu preciso entender como fala o nome dela, está aqui. Vamos lá conhecer? Convido vocês para esse passeio, vai ser incrível. Não sai daqui, vai ser muito bom. Vem! Estão vindo aqui a cobra, como as asas de Isis, está dando proteção para o nosso faraó. Foque! Está aqui também, se coloca sempre na frente para proteger os cobras. Nesse museu hoje, para entender de onde veio a civilização egípcia, como tudo começou, a gente está falando de muitos anos atrás. E agora eu quero te mostrar o seguinte, o primeiro esqueleto encontrado no mundo. O homem que foi encontrado, que eu vou mostrar, dá uma olhada nisso. A doutora Irma estava explicando que ele tem um problema na coluna, que ele é muito mais encurtado. Olha as pernas separadas. E esse é o esqueleto mais antigo encontrado. E quando encontraram esse esqueleto, esse corpo, tinham todos os materiais que ele usava para trabalhar. Dá uma olhadinha ali nas facas. Gente, olha que máxima. Em algumas artes que foram encontradas, mostram como o homem fazia o pão. E olha que interessante, o pão é super importante para eles. E ó, essa arte é de 1295 a.C. E esse símbolo, você sabe o que significa? Esse daqui é o Ankh, é o símbolo da vida. E olha que lindo ele feito em turquesa, para trazer muita sorte e coisa boa. Gente, agora vendo as joias. Olha o olho para proteger do mal olhado. Olha essas pulseiras. Aqui uma saia, gente. Olha essa delicadeza. E de quando tudo isso? 1795 a.C. E agora eu quero saber, você aí, gosta de museu ou não? Gente, eu adoro. Eu acho super interessante, principalmente quando a gente tem um guia local para contar pra gente a história. E quando é em português ainda, tudo fica melhor, né? Acabamos de sair da Sala das Múmias. E aí, gostou, Rá? Muito, gente. Impressionante o tanto de múmias. Como fica preservado, perfeito o cabelo, a pele, o rosto. É engraçado que é uma energia muito estranha, assim. É interessante ver, mas não é tão confortável, né? Não dá um mal-estar. Eu fiquei um pouco impressionada, sabe? Mas vindo aqui, vem visitar, porque é uma sala preta, super protegida, linda. Você vai entrando, você vai vendo, inclusive, os sarcófagos também, né? Então você entende onde estava cada um. Copta. Você sabe quem são os coptas? Os coptas são os cristãos. E aqui a gente está num bairro copta, ou seja, um bairro de cristãos aqui no Egito. Tem um bairro separado onde os coptas vivem. Então é muito interessante para entender. E agora a gente vai entrar aqui para conhecer muito mais e ter uma aula com o Salvador e com a doutora Iman.
Entramos na igreja ortodoxa e é emocionante. Por quê? Porque simplesmente a família sagrada morou aqui. Aqui eles ficaram por 3 meses e passaram 4 anos no Egito. Então é muito importante, gente, muito importante vivenciar esse lugar. E olha só, essa é a igreja mais antiga ortodoxa aqui e é do final do século IV. Em algum momento essa igreja foi modernizada e decidiram o quê? Tirar para voltar o tijolo original. Olha que lindo. Ai, é muito legal. Passeando agora pelo bairro Copta. Gente, eu achei um brinco, a coisa mais linda. Aqui tem muita tradição de turquesa e de lápis lazuli. Eu sou super apaixonada por turquesa. Gente, tava demais. Até cheguei a experimentar. Um brinco assim dos sonhos. Mas, né, como boa minimalista, falei que ia sair pra pensar, pensei, não vou comprar. Então vencemos um desejo de compra, mas era lindo. Aquele momento que a mulherada ama, que é o quê? Mercado Canel Khalili. Canel Khalili é aqui o bazar deles, né? Aqui é onde tem todos os produtos para comprar. Aqui é onde a gente encontra o comércio local aqui do Cairo. Eu tô super animada porque a gente vai comer. Gente, vamos comer no restaurante do Cairo, escolhidos aqui pela Imã. Muito bem recomendado. Hora da gente comer feti. Nunca comi, gente. É uma massa, como se fosse uma pizza, só que é uma massa folhada, recheada. Olha que cara boa. Gente, é uma delícia. É uma massinha mais pro folhado. Nossa, com queijo, atumzinho e uma pimentinha. Não tem como dar ruim. Agora vamos experimentar o doce, que é com açúcar e leite. Olha que cara boa. Petit doce. E aí vamos experimentar. Me conta aqui, quem já conhece esse prato? Quem já comeu esse doce ou salgado? Eu quero saber. Levemente molhadinho assim, parece um leite condensado, uma coisinha. É muito bom, é leve. Aquele docinho que você vai comer inteiro. Aqui então é o bazar. São lojas por todos os lados. Olha lá. Todos os assuntos do mundo a gente tem aqui. Olha lá. A gente é a Shakira aqui, entendeu? Chegamos agora num lugar que eu queria muito conhecer aqui no bazar. Gente, é um sonho. É o lugar onde vende essas lâmpadas, essas luminárias. Olha isso. Tem coisa mais linda, eu sou apaixonada. E acabei de comprar duas, uma pra mim e uma pra Lari. Hello! Thank you so much! Quando vocês vierem, vem comprar aqui, né? Gente, é maravilhoso. Depois vocês vão ver minha comprinha, vocês vão amar. Andar pelos bazares é uma delícia. E a gente tinha ouvido uma lenda que era perigoso. Mas, gente, pelo que eu tô vendo aqui, é muito tranquilo. Dá pra vir tranquilamente, não se preocupem. E dá pra aproveitar muito. Tem lojas lindas. Ah, e outra coisa incrível de entrar, que a gente vai entrar durante a viagem, são as farmácias. Gente, aqui a gente compra de tudo. Especiarias para curar de tudo um pouco. Oi, menina, você tem cara muito egípcia. Você ouviu essa? Oi, menina, você tem cara muito egípcia. Ele falou? Gente, que experiência deliciosa. Eu amo andar em bazar. Então vai. Se você estiver em algum lugar que tenha esse tipo de bazar, vai, que é muito legal. E agora a gente vai pegar o trânsito caótico do Egito. Bora lá? Olá! Pois bem, em toda viagem a gente tem que encarar as coisas mais descoladas e os clássicos. Vai, fala sério. Você aí, fala, você faz passeio de turistão? Pois bem, a gente tá naquele passeio de turistão, que é o quê? O passeio pelo Rio Nilo. E a gente vai mostrar pra vocês como é esse jantar. Na verdade, a gente veio pra cá, o que aconteceu? A gente vai viajar de ônibus durante a noite pra Luxor. Uma viagem cerca de 9 horas saindo do Cairo. Porém, não tinha como a gente pegar um hotel, né, ficar um pouco mais caro, só para passar algumas horas. Então a gente optou por usar esse tempo para fazer esse tour
esse tour bem, esse tour turistão. Quer conhecer como é um barco no Nilo? Vamos lá. Então aqui estão arrumando tudo para o jantar. Ele é servido no estilo self-service. Está o chefe, ó. Hello! Fine, and you? Brasil! Good football, yes! E eu vou tomar um vinho aqui do Egito, Obelisk, que é o vinho da região. Depois a gente vai olhar essa garrafa. Pra dançar. E eu dancei lá na frente, gente. Que vergonha. Eu não tenho um gingado, mas foi muito legal. A Ra também foi chamada, mas a Ra deu um show, né? Minha amiga dançar muito, muito linda. Subimos aqui agora no último andar do barco. Gente, é uma delícia. Tá fresquinho. A gente consegue ver toda a orla do Nilo, que é linda. Uns hotéis, gente, maravilhoso. Tem Four Seasons aqui, Hyatt aqui atrás, a gente viu um Sofitel. Então toda aqui na orla tem esses hotéis chiques, incríveis. E é muito gostoso. Vou mostrar um pouquinho de todo mundo aqui. Vamos começar a aventura. Hello, nice to meet you. YouTube. Yes. Vamos começar a aventura. Vamos viajar de ônibus. Eu e Raíssa, só nós duas, pelo Egito. Estamos saindo do Cairo agora. Nós vamos de ônibus até Luxor. 9 horas de viagem. Ó, tô aqui com a minha roupinha já de dormir, chinelinho e tudo mais. Vamos lá? Vou entrar. Ops, let's go! Yes, go! Tudo ok? Cadê a Ra? Hello, Raíssa! Esse é o nosso lugar? Você tá confortável? Muito, deixa a hora de dar. A gente vai dormir? Ó, esse ônibus chama Go Bus. Temos aqui, ó, o nosso lugar sentadinho. Eu vou sentar do lado da Ra, já tá deitadinha. Eu vou encher o meu inflável aqui e vou deitar. Pula aí, Ra. O ônibus ainda tá vazio, né? Vamos ver se vai encher. Hello! É puxado, gente. 9 horas de viagem não é fácil, não. Faz 5 horas, mais ou menos, que a gente tá viajando. E o pessoal do ônibus, a maioria desceu porque a gente tá num posto. Mas eu tô com medo de descer porque ninguém fala inglês. Vai que o ônibus vai embora e eu fico, né, amigos? Então eu não vou, não. Mas, ó, tem alguns ônibus paradinhos aqui do lado também. O ônibus é de 2 e 2, é bem estreito, o banco é bem pequeno, viu? Ainda bem que a gente se conhece, porque sentar com alguém assim é esquisito, é bem perto, é bem pequenininho. Ai, vamos esperar, tentar dormir mais um pouquinho. Depois assistir uma série, alguma coisa. Ai, chegamos. Gente, chegamos agora. Que viagem pesada. Inicialmente a ideia é que seriam 9 horas. O que aconteceu foi o seguinte, começou a entrar gente, o ônibus para muito. Gente, as pessoas vão ficando de pé no ônibus. Eu não ia poder filmar, tinha muito mais homens do que mulheres, então a gente ficou bem quietinha, tinham pouquíssimas mulheres. E aí, eles começaram a assistir a TV, assistir tipo uma série que tava passando, o volume muito alto, tipo um cinema pra eles. A gente não entende nada de árabe. Eles sentaram, eles ficaram no corredor, e a gente no cantinho, assim, esmagadinha. 9 horas acabaram virando 12 horas de viagem. Deveríamos ter vindo de avião. Então a dica, vem pro Egito, faça esse trecho Cairo-Luxor de avião. Não caia nessa furada de fazer de ônibus, combinado? Mas agora estamos em Luxor, vamos tomar um banho, se trocar pra fazer um dia incrível, ok? Então fica comigo, próximo vídeo vai estar melhor ainda e vem pro Egito. Perrengue faz parte, gente. Vamos lá!